Campaña e cusia municipio dili ramuzorta promete se halo auditoria barro haxolo cesta básica inclui fundo COVID. Kampanye igus kandidatu presiden di Republika Hunumeru Sorteu Sanulur Singhat Zeram Sorta ne halau ia tes tolu dili. Parante militante no simpatizante sira kandidatu presiden di Republika Zeram Sorta promete atu hadiah sistema konta estadu ne bemak integridade. Mai betui Ramuzorta atu verifika integridade ne persija halo auditoria ba failansu sira ne be akontese. Hanesan roak solok sesta basica inklui fundu COVID. Atu verifika integridade ne ita teng hal auditoria. Auditoria ba roak solok. Investigação kona ba ite ni relação ko konoko Philip. Auditoria ba fin fundu COVID-19. Ofa logotira gasta e nabe. Auditoria ba programa cesta básica. Investigação ba tansa maka element PNTL tama fare. Parlamento Lara e a Maio 2020. Ne parte sagrado da TV. O Latama e a Palácio Presidencial, sem ser convidado, o Latama e Gabinete Primeiro-Ministro, o Latama e Parlamento. E também ralo, investigação vai da NER. Nunemos presidente partido CNRT Kaira Lasanan Gusmão apela ba militante no simpatizante sir atu labele monu ba provocação husi emaselu. Juventude CNRT tenha retudo que deu a política. Tenha retudo maturidade política. Roma! Labele provoca ema na Liga Símbolo é minha provocação. Rona! Importante nem lá hoje, e de Tucumalo e de Maná, nem lá é. E da Volta e de Maná. Na São Salvador e de lá vão aí. Kampanye ikus kandidatu presiden di Republika Hunumeru Sorteu Sanulur Singhat ne hetan observasau musi sene stai no observador nasional inklui internasional. Afoin kampanye remata kair lasanana Gusmaung nebe lahat isfaru tur ya kareta leten akompanya usi militante no simpatizante sira halo konvoi ia kapital lili hori komprimenta komindadi ia dalam minin. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.